foi meio bosta. Caralho. Ah, mas fez 29,4. É a mesma volta, porra. Ah, tá. É a mesma volta que eu fiz na... No Q2, pô. Eu acho que deve ser o limite dessa... Essa... giringonça aqui. Let's bora, my friend. O Russell tá em P18. Vamos sobreviver. Nossa, tem uns doidos se matando aqui. Lembra que os bots eles freiam muito, hein? Meu Deus! O bot tentou me matar. Acho que foi uma coisa ruim. O bot tentou me matar, Albi. O Stroll quase jogou pra fora na largada. Ai. Nossa senhora, quase explodi a traseira do bot. Eles freiam muito nas curvas. Tão canhão de reta, hein? Porra, Magnussen! Bora, Albi! Falou, Albi! Tchau! Meu Deus do céu, o que é esse canhão? Do álbum, velho. Que isso? É o álbum. Ai, filho da puta! Mano, Magnussen, meu Deus. Tá vivo ainda, Albi? Ele entra na minha frente, velho! Tô atrás de você! Ah, não quebrou nada, não, né? Nada. Boa, totalzinho de respeito do Pedro. Deixa o álbum aí, filho. Deixa o álbum, que o álbum tá com capiroto naquela reta ali. Meu Deus, olha eu saindo. Olha o Magnussen, velho. Magnussen meteu dive aí? Eu freio cedo demais, né? Nosso carro não tem reta, cara. Não. O acerto já não tem muita, e o nosso carro então tem menos ainda. Olha, eu tô com asa aberta e tô com dificuldade de passar o álbum aqui. Olha, o reto da Haas. Puta que pariu. Só fui humilhado pelo álbum, eu acho. Não, ainda não. Serei humilhado agora. Tem um segundo aviso, mas beleza. Tô vivo. Já tomou mais aviso? Tô com dois. O Sargent. Caralho, usando bateria e asa aberta, não tô conseguindo passar o álbum. Beleza. Nossa, quase rodei. Valeu, Sard. Vai, passa, pô. Só não consigo passar o rapaz. Nossa, agora fodeu. Ah, não para e não vira, não. P13 ainda? P12. Tem P13 provavelmente agora. O álbum vai me passar.
carro tá ficando muito ruim de lidar, mano, com o pneu piorando. Esse pneu meu já foi pro saco. Você ainda quase explodiu a traseira do álbum agora. Agora que tem, você tem que ficar desviando um pouco dos bots, porque eles desaceleram muito, tá ligado? Eles ultrapassam e entram na sua frente, cara. Sim, também. P12, P13, pra dar uma filinha aqui. Não consigo passar ninguém. Bandeira verde. Ah. Alguém morreu. Opa, safety car. Sem ultrapassagens. Magnus bateu. Bateu em alguém. Mantenha delta positivo enquanto entramos em formação. Reduza a velocidade. A diferença de tempo está baixa demais e podemos sofrer uma punição. Reduza o ritmo imediatamente. Meu duro, hein? Meu duro. Eu tô entrando no box. Esqueceu de sair? Como assim? Ah, o Phelps. Não, eu tava apertando o negócio pra sair, só que ele não tava indo na hora. Grave. Delta, gente. Opa, passei um no box, hein? Passei o Albon no box. Eu consegui passar o Gasly também. Eu acho que o Magnussen bateu no carro do mundo. O Gasly bateu no carro do Magnussen e quebrou a asa. Eu não paro mais. Ganhei duas posições. Se não der nada, eu não paro mais não. Aqui as bandeiras verdes. Largada, 14ª volta. Ok, tudo limpo. Meu Deus, meu carro não tem reta nenhuma. Nada, nem usando bateria, irmão. Nossa, eu meti muito louco aqui. Tá ligado aqueles dive suicida? Eu acabei de fazer um. Eu dei sem querer. Meu carro não tem reta. Brigando aqui igual um maluco. Olha só, Williams. Porra, Sargent. Nossa senhora, se eu não quebrei a asa, eu sou muito lindo. A condição dos pneus ainda está boa. Não quebrei. É uma porretada no carro do Alonso aqui. Ah, me leva, estou. Ok, os oficiais da prova agora ligaram o DRS. DRS ativo agora. Calma, Bottas, não briga comigo não, Bottas. Obrigado. Isso vai embora. Você tá em qual posição? P15. Tá bom, mano. Só
Só perdi P14 pro Russell porque ele me ultrapassou. Eu fui tentar ultrapassar de volta, acabei tocando nele e quebrei a asa. Mas nunca mais tá amarela. Eu não parei, não. O carro do Alonso tá ganhando na reta e eu tô com a asa aberta. Beleza, então. Cadê o Ocon? Tentando chegar perto do Alonso aqui, mas tá difícil, viu? O DRS só serve pra abrir asa mesmo, porque não. É, eu com o DRS aberto não consegui passar o Ocon. Tentar juntar o máximo que der de bateria e no final eu ataco ele. Fuck off, Sargent. O que que você falou? Falei fuck off, Sargent. Cara, é igual o Enzo, tá ligado? Saco em inglês do nada. Melhor é o Pietro e ele jogando Fórmula 1, eles começam a se xingar em inglês. Ah, né? Eu corri aquela Pit Series, tá ligado? Sim. Mano, o bagulho mais engraçado que tem, velho. Do nada os moleques começam a brigar um com o outro, tá ligado? A forma mais aleatória, mano. Em inglês, tá ligado? Bom demais. Asa aberta, nem faz cosquinha pra chegar no Gasly. Dar uma forçada pra poder passar o Alonso. P12 ainda? Não. P7. Porra! Pontos? É, filho. Galgando pontinhas. Olha, tem essa aberta. Nossa, o Brasil tá com peixe horroroso. Hã? O Gasly tá com um setup, ou ele tá com um pace horroroso, ou ele tá com um setup só de reta. O setup padrão nesse jogo é o que os bots costumam usar. É praticamente só reta. É, se eu consigo chegar nele no segundo setor. Agora eu fui, hein, Alonso. Tem combustível para cerca de 3 voltas. Ah, o Gasly tava com problema. Falei, ó. Abandonou. Abandonou. Então eu fui o último. Thank you.
Alonso, agora eu te pego. Seis por cento do pneu. Ah, agora você foi humilhado, Alonso. Me desculpa. Last lap. Seu carro travou roda. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, na última curva não. Ah, não. Bate nele. O Alonso me passou na última curva. Eu vi pelo mapa. Filha da puta, eu fiquei sem bateria, cara. Kevin Diniz filho. Ai, cara, fiquei sem bateria, mano. Puta merda, velho. Ai, ai. Caralho, na última volta, cara. Nossa, matei um pernilongo aqui. O bagulho do tamanho do meu dedo. Tem um me comendo aqui, vendo minha perna. Deus, seu otário. Quem que morreu? Bottas tá rodado? Porra, é essa?